Meu irmãozinho tava querendo um... Bem-vindo a Status Brinquedos. Como é que é o nome da loja? Ah, é um presente pro seu irmão, né? Tem alguma coisa em mente? Pode ser um boneco. Você tem um Superman? Claro, e acabou de chegar uma edição limitada, hein? Tá bem do seu lado, ó. Edição limitada? Aqui tá escrito Special Man, cara. Isso mesmo, esse aí é o Special Man, o seu herói favorito. Tem algum outro? Tem. Esse modelo aí do Mostruário tá saindo bastante. Esse é o clássico, né? Clássico? Por que que o Superman tá montado num cavalo? Faz sentido. O que que você acha desse outro aqui? O cara é forte, vai montar em um... Dinossauro? Isso, ele vai amar. Vamos levar? Não, me vê qualquer coisa que não seja o Super-Homem. Eu indico o Batman. Tem muita saída também. Tá, vou levar o Batman. I wanna eat some Oreos, playing with cards. Por que que ele tem uma arma? Pelo amor de Deus, cara, eu só quero um boneco do Batman que seja o Batman. Ah, sim. Por que que você não falou antes? Eu falei, ué. Tá bem ali, ó. Cadê? Esse aí foi o Batman tema da Copa, né? Eu não sei mais, eu não sei. O Homem-Aranha, todo mundo conhece o Homem-Aranha. Ah, temos vários. Boa! Temos o do Homem-Aranha Guerra Infinita. Ele tem duas armas. Temos também a do Homem-Aranha De Volta Pra Praia. Eu nem sabia que ele jogava vôlei. E também o exclusivo Homem-Aranha Preso em Casa. Por que preso em casa? Se você observar bem, você vai ver que ele usa uma tornozeleira eletrônica. Cara, o Homem-Aranha de verdade, eu só quero o Homem-Aranha de verdade. Ah, o de verdade, claro. Ô, Luciano. Finalmente. Ainda tem o boneco do Homem-Aracnídeo? I wanna eat some Oreos. Deixa quieto. Me indica um brinquedo que você daria de presente. Olha, eu gosto muito dos Transformers, né? Boa, Transformers. A gente tem o Titanic Boat. Qual é, cara? Ah, tem esse aqui também com os principais personagens dos Vingadores. O que que tem a ver o Titanic? Esse pequeno aí eu acho que é o Hulk Laranja. Não curte os Vingadores, né? Não. Tu deve curtir a Liga da Justiça. Liga da Justiça é bom. Quem é esse laranja? Eu acho que é o Homem de Fogo. Não, cara. Esse é o Naruto do anime. Ah, você gosta de Naruto. A gente tem ele também. I wanna eat some Oreos, playing with cards. Vem com todas as esferas do dragão. Some honey nut. Eu não quero mais nada. Eu tenho um brinquedo que não é muito famoso, mas é original. Original? Tá aqui, ó. É o Homem Pônei. Dessa, cara. Legal, né? Mano, eu só quero um herói. Eu tenho esse, que é um herói, mas é um herói da ciência. Esse é educativo, né? Jesus não é um astronauta. Claro que não. De Jesus eu tenho esse ali, ó. Por que que Jesus tem um AK-47? Vai dizer que esse não é um herói. É. Eu não quero mais nada não, tá? Tem certeza? Olha o Homem Pônei. Eat some Oreos, playing with cards. Sai, cara. Eat some honey. Olhinha, encontrei o Superman na outra loja. Finalmente, me tira daqui. Não queria falar nada não, mas a outra loja é meio zoada, hein? Não tem como ser mais zoada que a de vocês. Olha esse brinquedo. Então tá. Cadê o Superman? Que merda é essa? Vai devolver isso, menino? Ah, não. Tá, mostra. Estão acabando as opções, hein? Mas eu tenho esse boneco aqui do Thor. Cadê? Tem com a moto rosa e com a moto vermelha. É, até porque o problema é a cor, né? Não tem com a bandeira do Brasil, não? Do Brasil, eu tenho esse kit. Exclusividade, hein? Não, eu falei brincando. Guerra Civil, Carreta Furacão. I wanna eat some Oreos, playing tá todo mundo aí, né? E é claro que não podia faltar a cabeça do Ben 10, né? Vou embalar pro senhor. Você tem brinquedo do Minecraft? Ele não vai ter isso, menino. Tenho sim, aqui, ó.
Dragon... Como é que é? Eu vou querer. Perfeito, mais alguma coisa? Não, só isso mesmo. Olha ali, que bonita. Ah, essa mochila é do Bob Esponja. Quase quadrado. Esse eu não vou levar, senão eu tenho um pesadelo. Tu é fresco, hein? Não, eu sou normal. Eu posso pegar um picolé do Bob Esponja, então? Tá bom. O picolé é por conta da casa. Sério? Valeu. Olha ali, tem a carinha do Bob Esponja. Tem a cara... I wanna eat some Oreos, playing with cards. Para com isso, cara. Obrigado pela compra. Não ouso completar. Completar o quê? Volte sempre. Cookie. E agora tu tá brigando na escola, menino? O menino que começou, mãe. Não interessa. Ele tava xingando a senhora, ele falou da mãe. E daí? Não se briga na escola, tá errado. É verdade, Oli. Tu tinha que dar exemplo pro teu irmão. Que decepção, cara. Esperava a hora da saída, né? Isso, esperava a hora da... Cala a boca, menino. Desculpa, mãe. Desculpa. E tu, não fez nada? Que amigo, hein, Oli? Eu ajudei, ué. Ajudou. Ajudei sim. Ajudou. Ajudei. Ajudou ou não ajudou? Tia, o cara tava espancando o Oli. Aí eu ajudei ele. Ajudou o cara a me bater. Claro, o bicho ia pagar o lanche. Tu me bateu por um salgado? É aquele ditado, né? Amigos, amigos, esfirras à parte. Quer metade? Eu quero. Mãe! Bença, vó. Deus te livre de pessoas igual a tu. Como é que tá tua mãe? Tá bem. Ué, sem futuro, por que tu não mandou mensagem pra eu te buscar? Eu mandei, vô. Mandou onde? Mandei no WhatsApp. Qual é desses aqui? O do ícone verde, vô. WhatsApp 4? Tá vendo, minha velha? Nem ele conhece das tecnologias. Ei, sem futuro, tua avó tem um presente pra tu. Pra mim, vô? É, meu filho, é só uma lembrancinha, tá? Obrigado, vô, não precisava. Claro que precisava. É pra usar, viu? Pode deixar. I wanna eat some Oreos, playing with cards, Yu-Gi-Oh! Esse aí é o tal do Jordão, né? Cheerios! How many can I get you? Cheerios! Want the little... Bença, vó. Deus te livre dessa preguiça infeliz. Meu filho tá magro, hein? Eu sempre fui. Mas agora tá mais. Parece que a tua carne tá por dentro do osso. Ai, vó. Se sente aí pra tomar um café. Café é essa hora, vó. Agora é hora de... Acho que a garrafa tá com raiva de mim. Tu falou alguma coisa? Não, é que já tá na hora de... Adoçante de avental. O que eu tava falando? Ah, já tá na hora do almoço, vó. Pois pronto, tem almoço também. Tu tá com muita ou pouca fome? Pouca. Tá bom. Prontinho, meu filho. Obrigado, vó. I wanna eat some Oreos. Se quiser repetir, é só falar. Tá bom. Eat some honey nut Cheerios. Benção, vó. Deus te dê vergonha na cara. Como é que tá tua mãe? Tá bem. O que a senhora tá assistindo? Vingadores, meu filho. Tá bom. A senhora gostou, né? Como é que tu sabe? Eu não sei. Eu vou no banheiro, tá? Não, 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 não. Vó, por que tem um crochê higiênico no seu banheiro? Gostou, meu filho? Gostei. Vai pegar alguma coisinha pra tu comer? Aproveita e coloca a ração pro Thanos. Quem é Thanos? I wanna eat some Oreos, playing with cards, Yu-Gi-Oh! Já chega. Eat some honey nuts. Oli, corta uma cebola pra mim. Por que eu, mãe? Por que tu tá gritando? Eu não tô gritando. Grita mais uma vez que eu vou ter que te levar pro hospital, menino. Raquel, corta a cebola pra mim. Ai, não dá. Terminei de fazer as unhas. Ah, lava a louça pra mim? Claro que Obrigada. Não. O quê? Dave, mamãe tá mandando tu cortar a cebola. Eu não mandei nada. Rapaz, quem inventou essa técnica foi eu. Ei, ei, eu duvido tu fazer um sanduíche pra mim. Ah, é? Você vai ver. Ah, não, mãe. A cebola me faz chorar. Não, não é chorar. Anda logo, menino. Oi. Você é feio. Cookie. Oli, instala um jogo aqui pra mim. Jogo? Tá bom. O vovô me deu um computador. Aí sim, hein, cara. Cara, isso aí não dá pra instalar jogo, não. Claro que dá. Não dá. Isso aí não dá pra instalar nenhum bloco de notas. Mas eu não quero saber de bloco de notas, eu quero saber do jogo. Não dá. Tchau. Tu conseguiu instalar? Claro. Como assim? Instalei Valorant. E ó, tá rodando lisinho, cara. Pra que PlayStation 5, né? O vovô tem outro PC desse, dá pra gente jogar de dois. Não, obrigado.
que que tu tá fazendo no meu computador? Sendo romântico. O quê? É que a menina lá da sala falou que só gosta de quem tem covinhas. E aí? E aí que eu tô pesquisando o que que é isso pra eu comprar, né? Não, cara, não dá pra comprar isso. Covinha é o que as pessoas têm na... Ó, tem cova pra uma pessoa, três pessoas. Nossa, que menina estranha. Covinhas, não é isso aí, cara. Será que ela é ema? O animal? Não, não, é a pessoa quando gosta de rock. O nome é emo. Oli, você tem cova? Não. Ah, agora entendi. Por isso que a mamãe fica falando. Tu não tem onde cair morto, menino. É, mas... Então covas são atraentes. Meu Deus, não é isso. Vou falar pra ela que meu pai é dono de cemitério. Fala, Pato. Pato é tu. Que barulheira é essa aí, moço? Tá tendo churrasco de família aqui em casa, mano. Ah, pode crer. Rapaz, isso aqui é carne ou tu cortou uma havaiana? Que é isso, meu velho? O quê? Não, rapaz, jogar essa carne pro cachorro aqui, ele se entala. Tá geral aqui, mano. Mano, é socializar, moço. Bora jogar? Mãe, eu posso jogar? Pois é, mulher. Faz o que tu quiser, menino. Só não acorda teus primos que eles estão dormindo. Tá. Tô indo pro meu quarto, mano. Demorou. Não, pô, é só eu fechar a porta do meu quarto aqui que eu não acordo ninguém, né? Vai dar pra jogar não, mano. Oli, vai lavar a louça que tu sujou. Não é minha. A minha eu joguei fora. O quê? Eu usei prato descartável. Tudo isso pra não lavar uma louça, menino? Você sabe, né? Eu não sei de nada. Tu tá assistindo Winx? Uhum. É o que tem pra hoje. O controle tá muito longe. Tu já tá morto, menino. Só falta enterrar. Deus me livre. Ó, eu tô saindo agora. Mais tarde você levanta daí e vai levar o cachorro pra passear, viu? Sério, mãe. Na minha folga. Quer que eu te dê um motivo pra não levantar? Tá bom. E aí, levou o cachorro pra passear? Levei. Eu não tô acreditando não, hein? Ah, peraí, eu vou te mandar o vídeo. Cookie. I wanna eat some Oreos. Playing with cards. Yu-Gi-Oh! Eating some Honey Nut Cheerios. How many can I get you? Doodles. You want the little eu vou matar esse menino. Mom, can you get me? Dessa vez eu fui bem na prova. O que que tu colocou na 1? Letra C, né? Essa tava fácil. Demais. E na 2? Letra A. Letra D. Era letra D, pô. Ah, era D? Eu lembro que na 3 eu coloquei C. C? A 4 era pegadinha. Era pegadinha? Era, cara. Mas as questões do verso eram as mais difíceis, né? Do verso? Tu não virou a folha? Não. Nossa, cara, tu foi muito burro. Burro é eu, mano, que quase errei meu nome no gabarito. Nossa, mano. Que isso, pô? Tinha gabarito? Ê, Sem Futuro, pega ali um. Nessa idade assistindo desenho, rapaz? Isso não é desenho, vô, é anime. Pois pra mim parece desenho. Vai pegar um copo d'água ali pra mim? O senhor tava na cozinha, vô. Pois agora eu não tô mais, né? Tá aqui. Vô, a senhora tirou meu anime. Tá na hora da missa, menino. Missa, vô? Por que que a senhora não vai assistir na igreja? Porque eu quero assistir aqui. Boa noite. Que é isso, criatura? Ué, tô cobrando o dízimo. I wanna eat some Oreos, playing with cards, Yu-Gi-Oh! Eat some honey nut Cheerios. Agora vai ter que pagar, né? E aí, mano? 3 horas da manhã é hora da larica, né? Por que que tu tá de óculos escuros? Tu não tá me escutando, não? O que que tu vai comer? Ah, saquei, sem barulho, né? Se mamãe acordar, ela mata a gente. Acho que já esquentou, mano. Dave, já pode abrir o micro-ondas, cara. Dave, o micro-ondas vai bipar. Dave, não brinca com isso, cara. Dave, por favor. Dave, me escuta. Dave, não. Dave, Dave, me escuta. Dave, por favor, vai bipar. Dave, não. Nossa, cara, esse salgadinho é muito bom, hein? Tu gostou? Pode comer, tem mais ali, tá? Uhum. E esse molho cremoso, como é que é o nome? Oh, isso aí é massa corrida. Eu tô fazendo a reforma. Tu comeu a... Hum? Como é que tu sabe que é cremoso? Não, eu só perguntei porque tava aqui na mesa, né? As pessoas podem se confundir, né? Achando que é algum tipo de molho. Perigoso, né? Quem que ia se confundir? Tem uma espátula dentro do molho. Viu? Você falou molho. Aí fica confuso, né? Eu não acho que dê pra se confundir com... Tem pessoas que se confundem. Tá do lado do salgadinho. Mas não parece um molho. Cara, isso é igual ao molho. Tá, então é um molho. Meu Deus, isso é massa corrida! Cookie. Oli, levanta daí e vai comprar uma carne ali pra mim. De novo carne, mãe? Eu queria comer uma coisa diferente. Diferente? É. Pronto, a gente come hoje sem carne. É diferente, né? Qual é a carne que é pra comprar? Não, não compra carne não. Compra peixe. Vamos variar um pouquinho, né? Ótima ideia, mãe. Obrigada. Fala, meu peixe. Como é que é? Não, eu só tava... Só porque eu trabalho numa peixaria, eu tenho que... Desculpa, eu só quis... Vê 2 peixes bem frescos pra mim. Bem frescos? Isso. Açaí tem maior gostão de terra.
Só não é pior do que pão com casca. Aqui, ó, dois peixes bem frescos. Valeu, meu pe... Na... Brother. Caraca, essa explodiu meu cérebro. Cérebro. O certo é cérebro ou cérebro? É cérebro, pode crer. Mas cérebro é muito mais da hora, né? Total, mano. Tu sabia que o cérebro é o único órgão que escolheu o próprio nome? Caraca, pior, mano. Muito louco, né? O cérebro é muito foda real. Porque se liga, quando você sonha, o seu cérebro tá contando uma historinha pra ele mesmo dormir. E ele ainda consegue se surpreender com isso. Caraca, mano, nessa tu transcendeu real. Pô, eu queria ser um cérebro. Tu ainda não levantou, menino? Que preguiça é essa? Acho que eu tô doente, mãe. Como assim tu tá doente? Tu tá de férias? A senhora acha que eu fico doente pra não ir pra escola, mãe? Acho. Só que dessa vez é de verdade. Aham, assumiu. Vai lá no mercado pra mim. Mãe. Deixa eu ver. Nossa, tu tá doente mesmo. Vou pegar o remédio. Eu disse. Agora descansa, viu? Tá bom. Olha, se for porteira fechada, o que tiver dentro é mesmo, hein? Aham, tá rindo. Já melhorou já, né? Vai lá no mercado pra mim. Com febre, mãe. Pensasse nisso antes de rir. I wanna eat some Oreos, play. Oli, eu posso jogar no teu computador? Cadê o PC que o vovô te deu? Ele não roda o jogo que eu quero, cara. É claro que não roda, o PC é pré-histórico. Nem é tão pré-histórico assim, só falta uma peça pra ele ficar bom. O quê? Uma lixeira? Não, né? Eu comprei umas luzes RGB pra ele, só que eu tô com preguiça de montar agora. Luzes RGB? Uhum. Aí eu vou transformar meu PC num PC gamer e ele vai ficar muito rápido. Me ajuda a montar? Não, cara, tô de boa. Ganhou um computador novo, foi? Não, eu só instalei as luzes RGB. Isso é GTA V? Uhum, tá rodando lisinho, cara. Onde é que tu comprou as luzes? Mãe, o que que tem pra comer? Comida. Tô falando sério, mãe. Eu fiz sopa. Sopa, mãe? Pra janta? Todo mundo sabe que sopa não é janta. Então come fingindo que é almoço. Nossa, morri de rir. Se quiser morrer, eu te ajudo. Vem aqui. Eu tô brincando. E vai comer. Tá uma delícia. A sua avó amou. A vovó não conta, né, mãe? Vovó, esse aí é o miojo a crochê? Quer que eu faça uma pra tu, meu filho? Não, tô de dieta. Já chega. Ninguém faz nada nessa casa. Cheguei, mãe. É o quê? Tira o sapato que a casa tá limpa. Ah. I wanna eat some Oreos, playing with cards, Yu-Gi-Oh!